Olá, meus amores, está entrando no ar o programa Up. Esse programa que é feito com muito amor e carinho, especialmente para vocês aí de casa. E o programa de hoje, como sempre, está incrível, né? Tem um bate-papo super bacana. Eu estive com a Rose lá do Ponte Brechó. Tem também Kids com a Aninha e um coquetel super bacana que aconteceu aqui na Carsens Maringá com as origens alemã. Ou seja, muito bacana, né? Antes de chamar a nossa primeira entrevista de hoje, eu tenho um recadinho para você, que é de Moarama, Campo Mourão, Cianorte, Paranavaí, da Ademicom. Até quando você vai aguentar esses juros altíssimos? Até quando vai aceitar pagar por três, mas ficar com apenas uma casa? Até quando não vai enxergar que um consórcio pode ser uma opção de investimento? Coisa mais sem cabimento. Até quando vai acreditar que para ser moderno tem que ser só digital? Não é melhor ter serviços online e, se precisar, atendimento presencial? Até quando você vai esperar para falar com a gente? Uma única marca, há 30 anos, especialista em consórcio. Ademicom. Agora sim, vamos conferir junto? Eu estive com a Rose, que é lá do Ponte Brechó. Olá, meus amores, e agora estou aqui ao lado da Rose, lá do Ponte Brechó. Rose, seja muito bem-vinda ao nosso programa Up, meu amor. Obrigada, gente. Boa tarde, todo o pessoal de casa. E hoje a Rose está aqui para falar um pouquinho, a gente compartilhar com vocês aí de casa, sobre um pouquinho mais da moda circular, do second hand, é assim mesmo que fala, Rose? Isso mesmo, moda circular. E essa questão de bazar tá super em alta agora na nossa cidade, por isso que eu fiz questão de compartilhar com vocês e convidar a Rose pra gente falar que agora na nossa cidade a gente tem o Ponte, que é um bazar, é um brechó, na verdade, né? É uma loja física, né, Rose? Exatamente. E você é pioneira aqui em Maringá, foi pioneira nessa questão de bazar, né? Já fez bazares de pessoas conhecidas, com grandes, de marcas famosas. Como que funciona? Fala um pouquinho pra gente essa questão, porque quando a gente fala brechó, às vezes a pessoa tem aquela imagem, aquela coisa tipo, ai, coisa velha, coisa que a pessoa não usa mais. Coisa de morto, né? Coisa de morto, é bem isso, sabe? Aquela coisa de morto, aquelas coisas, sabe assim, que lembra até aquele cheiro da famosa naftalina, que não é, né? É verdade. Ó, no brechó a gente encontra não só as peças de luxo, tá? A gente encontra outras grifes também do Brasil, mas a gente não trabalha só com grife, tá? A gente trabalha com outras marcas também, marcas mais acessíveis, tá? O intuito do brechó é realmente esse, levar a moda acessível para quem quiser moda sustentável. Todas as peças que chegam lá, a gente olha todos os detalhes, olha se tem cheiro, a gente vê se tem marquinha de uso, se tem bolinha, se de repente dá para recuperar aquela peça, para repassar. A gente tem esse cuidado também na curadoria, tá? Porque de repente chega peças lá de marcas, ou até mesmo sem ser de marcas, mas é uma peça que você olha e fala assim, poxa vida, uma peça coringa, serviria para outras ocasiões, alguém super amaria, ou a gente lembra de alguma cliente especial, né? Vamos mandar arrumar, vamos mandar costurar, vamos consertar isso, aquilo, né? E a peça tá novamente no mercado. E o Ponte, ele veio para esse diferencial, né? Porque você começou aqui pioneiro em Maringá com o bazar. Aí você sentiu a necessidade, através dos bazar que você está fazendo, você ter até das suas próprias clientes, porque eu acho que fica uma coisa, eu acho que o que aconteceu com você, acontece comigo, as minhas amigas perguntam, e aí, Má, quando vai ter aquele bazar que você fez de novo? Quando vai ter aquele bazar? Ah, eu perdi aquele bazar. E eu não trabalho, assim, os bazares que eu faço são mais solidários. Você, acho que sentiu essa necessidade e aí nasceu o Ponte? Isso mesmo, o Ponte nasceu, na verdade, da necessidade de algumas clientes de desapegarem de peças, eram volumes grande de mercadoria, assim, roupa, calçado, acessório, né? Então a gente resolveu fazer um bazar, né? Onde juntasse mais de uma cliente, a gente juntou. Eu fiz toda a organização, a divulgação, né? Preparei certinho o Instagram e fiz o primeiro bazar. Eu não esperava esse sucesso, na verdade, porque aí outras pessoas me procuravam para fazer, realizar os bazares delas também, né? E a gente começou a fazer bazares itinerantes. Era em salões, em bares, ou locais assim que a cliente mesmo escolhia, sabe? Oh, eu quero fazer numa chácara, eu quero fazer em tal lugar, né? Então a gente montava todo aquele bazar, tinha todo aquele preparo, fazia toda a curadoria dos bazares, que era menos minuciosa que hoje, né? Na verdade, os bazares aceitavam tudo que a pessoa tem para vender, a gente colocava nos bazares, né? Precificava e colocava ali no bazar, exatamente. Então, o Ponte surgiu da necessidade do cliente de desapego mesmo, sabe? E um dado momento,
ponto, surgiu a oportunidade de eu ficar na loja de uma amiga. Então, o ponto surgiu também no segundo piso da Sanca, que também é moda sustentável, é slow fashion lá. Então, a gente deu as mãos ali, né? Um brechó em cima, a loja slow fashion embaixo. E eu comecei a receber muitas roupas e o bazar acabou que ficou ali por um ano, sabe? Hoje o nosso endereço é outro, a gente precisou aumentar a loja. É, tamanha necessidade dos clientes de desapego mesmo, sabe? Eu quero agradecer a sua participação e desejo muito sucesso ao Ponte Rose. Ai, eu obrigada. Acho assim que eu tenho certeza que a gente vai ter várias parcerias, a gente vai fazer várias ações, sempre que tiver novidades a gente vai estar compartilhando com o nosso público aqui com no certeza. Up. E assim, gente, foi lá no Ponte falar com a Rose, ela tá lá para atender, receber, fazer a curadoria. E também dá um atendimento super bacana. E vocês adquirirem peças, vocês vão ver aqui hoje, que assim, é peças a partir de quanto, Rose? A gente tem peça de todos os valores lá. Na verdade, as peças começam a partir de R$55. Ou seja, super acessível. Bem acessível. Porque de repente as pessoas ficam meio assim, ver essa questão de marcas internacionais, como a gente está dando foco aqui, porque é um diferencial do Ponte que não tem... na nossa cidade, não tinha essa loja, esse brechó, que tem essa questão do luxo também, que geralmente isso a gente só encontra na Europa, em São Paulo, que você consegue encontrar. Hoje não, tem aqui em Maringá, lá no Ponte. Isso mesmo, gente. Tem em Maringá, tem também lojas online. Maringá não só no Ponte, tem outros lugares também aqui em Maringá, mas o foco é diferente, né? Então, assim, o diferencial do Ponte, como você falou, realmente são as peças de luxo, mas a gente atende outros públicos também. Muito obrigado, obrigada, minha amor. Seja sempre muito bem-vinda ao programa. Obrigada. E para vocês aí de casa, como sempre, aquele meu beijo imenso. Tchau, tchau. Pessoal, vocês viram que bacana? Brechó é o que há, é tendência para você adquirir peças com preços incríveis. Eu tenho um recadinho da Varejo Car. A experiência que faltava não falta mais. As definições de loja conceito foram atualizadas com sucesso. Podia ser uma loja, podia ser um auto center especializado, podia ser um ponto de encontro. Mas é tudo isso ao mesmo tempo. Varejo Car, a experiência que faltava não falta mais. Não saia daí, o programa só tá começando e eu vou para um rápido intervalo comercial, mas daqui a pouquinho tem mais programa Up. As definições de loja conceito foram atualizadas com sucesso. Podia ser uma loja, podia ser um auto center especializado, podia ser um ponto de encontro, mas é tudo isso ao mesmo tempo. Varejo Car, a experiência que faltava, não falta mais. Você já pensou em fazer uma mini lipo em consultório em menos de 2 horas com os resultados visíveis a partir de 15 dias? Essa é a Lipolaser e eu sou a doutora Cássia Nasser, dermatologista. Nós somos a GRP Construtora. Estamos há mais de 11 anos no mercado construindo sonhos. Faça-nos uma visita e construa seu sonho conosco. Avenida Itororó, 1346. Viajar é bom demais. Imagine ter uma personal travel. Viagem personalizada, grupos exclusivos, vistos consulares e seguro viagem, chama personal. Andrea Marrano. Resolve travel e resolve vistos. Você vai aguentar esses juros altíssimos? Até quando vai aceitar pagar por 3, mas ficar com apenas uma casa? Até quando não vai enxergar que um consórcio pode ser uma opção de investimento? Coisa mais sem cabimento. Até quando vai acreditar que para ser moderno tem que ser só digital? Não é melhor ter serviços online e, se precisar, atendimento presencial? Até quando você vai esperar para falar com a gente? Uma única marca, há 30 anos, especialista em consórcio. A Demicon. Sofistic.
Qualificação, conforto, elegância com qualidade são sinônimos de Goldline Imobiliário. Há mais de 27 anos trazendo todos esses requisitos na realização de sonhos. Tem Goldline em Londrina, na rodovia Mábio Gonçalves Palhano, 961, e em Maringá, na Avenida Presidente Juscelino Kubitschek, 1572. Memorial Med é saúde pra família. Memorial Med é saúde no cartão. Memorial Med é saúde todo dia. Memorial Med está sempre de plantão. O Memorial Med é a solução para atendimento rápido em consultas, exames, internamentos e cirurgias, com excelência e preços acessíveis. Solicite seu cartão em memorialmed.com.br ou presencialmente na Avenida Cidade de Leiria, 412. Memorial Med está sempre de plantão. Um novo conceito em cirurgia vascular e tratamento de varizes no Paraná. A clínica Dr. Rodrigo Valle oferece métodos modernos, com muito conforto e qualidade, associado a muita tecnologia. Com design acolhedor e um conceito inovador, levando até você o que há de melhor na medicina moderna. Clínica Dr. Rodrigo Valle. Karsten de Maringá está recheada de novidades e promoções. Precisamos de um bom sono para ser mais produtivos em nosso dia a dia. Na Karsten, você encontra produtos de qualidade e inovação. Jogos de cama de 150 a 270 fios, todos 100% algodão. Maciez e conforto garantido. Adulto e infantil. Toalhas com a maior tecnologia e absorção do mercado. Você sabia que na primeira lavagem ela já seca? Agora você entendeu por que a Karsten entrega conforto com inteligência em seus produtos? Venha visitar no primeiro piso Maringá Parque. Estamos de volta com o nosso programa Up. E agora, nesse quadro, tem Kids com Aninha, mas antes, aquele recadinho do Memorial Med. Memorial Med é saúde pra família. Memorial Med é saúde no cartão. Memorial Med é saúde todo dia. Memorial Med está sempre de plantão. O Memorial Med é a solução para atendimento rápido em consultas, exames, internamentos e cirurgias, com excelência e preços acessíveis. Solicite seu cartão em memorialmed.com.br ou presencialmente na Avenida Cidade de Leiria, 412. Memorial Med está sempre de plantão. Agora sim, vamos conferir junto? Kids com Aninha? Oi gente, tudo bem? Aqui quem fala é Ana Valente e hoje estou aqui na Cacau Show e vou dar dicas de presente para o Dia dos Pais, então vamos lá! Gente, vamos começar com... este vinho aqui, super bonitinho. Também para os papais mais fitness, tem tipo esse bombom recheado de menta. Tem esse bombom zero açúcar. Tem esse aqui que, se eu não me engano, é com pistache. E tem essa barrinha de chocolate sabor laranja. Também tem esse chocolate aqui, 85% cacau, bem fitness. Tem esse aqui que é um chocolate aqui de vinho, que é, daí cada um tem um sabor bem bonitinho. Tem esse aqui super fofo pra dar te amo e um monte de coraçãozinhos, super bem vibe amor, né? E também tem essa caixa enorme, maior do que a minha cabeça, de bombons gourmet, bem legal. E também, pra ficar bem fofo, um ursinho de pelúcia. Ai, muito fofo. E tem um coraçãozinho aqui. E, gente, eu vou... um aviso, tá? Não chegou ainda coisas do Dia dos Pais, mas vai chegar várias coisas. Então, fiquem bem ligadinhos aí pra quando chegar vocês comprarem. Do Maringá Parque e eu vou mostrar algumas coisas que eu separei pra mostrar pra vocês. Então, bora lá. Pra quem o pai é esportivo, ó,
uma bola de futebol bem, tipo, sabe, com bastante brilho. E também tem a mais básica para os pais que não gostam muito brilho. Gente, agora tá calor? Sim, então a gente tem que se hidratar. Tem essa garrafinha de água bem grande, 700 ml. E tem essa menorzinha de 500 ml. Também tem boné, gente, tem um monte de coisa. Tem boné, tinha de várias cores, eu escolhi o preto. Tem um conjuntinho clássico da Adidas, né? Os shortinhos e a blusa da Adidas. Tinha mais cores, tá? Eu peguei preta. Também temos a blusa do meu time queridinho, Flamengo. A mãe é flamenguista aqui, super lindo. E também tem os shorts, tinha de outros times também. Também a gente tem um moletomzinho, né? Pro frio, tinha mais cores também. Ó, com calça e tudo. Ó, também temos os tênis. Tem esse aqui mais coloridão, sabe, gente? Pro pai que gosta de ser bem coloridão pra colocar com uma roupa preta, alguma coisa. Ou se você colocar, tipo, com azul, daí você coloca esse aqui. E, gente, é tudo novo, tá? Coleção nova, especialmente do Dia dos Pais. Ah, e hoje, gente, eu esqueci de falar, mas essa bola aqui é da Copa do Brasil. E, gente, aqui na Adidas não tem só essas coisas. Como sempre, tem diversas coisas. Tênis de todos os tamanhos, várias roupas também de todos os tamanhos. Então é isso. Compre aqui, tá muito bom. E agora você, que assim como eu, adora viajar, descansar, curtir férias, nossa grande amiga e parceira, Andréia Marrano, tem um recado especial para vocês. Viajar é bom demais. Imagine ter uma personal travel. Viagem personalizada, grupos exclusivos, vistos consulares e seguro viagem. Chama personal. Andréia Marrano. Resolve travel e resolve vistos. Meus amores, tem um recado da clínica da doutora Cássia Nasser. Mas antes de falar da clínica da doutora, fica ligadinho, tem muita coisa bacana, entrevistas muito legais que eu estive com a Cássia Nasser, ela que é a médica responsável pela clínica Cássia Nasser, ou seja, vocês no decorrer do nosso programa viram muita coisa bacana que a gente gravou junto. Agora sim, vamos ver esse recadinho da clínica doutora Cássia Nasser. Celulite, flacidez, é algo que te incomoda? Saiba que novos protocolos de bioestímulo de colágeno podem te ajudar em apenas uma sessão. Eu sou a doutora Cássia Nasser, dermatologista. Tô indo para um rápido intervalo comercial, mas não saia daí, daqui a pouquinho tem mais programa UP. Até quando você vai aguentar esses juros altíssimos? Até quando vai aceitar pagar por três, mas ficar com apenas uma casa? Até quando não vai enxergar que um consórcio pode ser uma opção de investimento? Coisa mais sem cabimento. Até quando vai acreditar que para ser moderno tem que ser só digital? Não é melhor ter serviços online e, se precisar, atendimento presencial? Até quando você vai esperar para falar com a gente? Uma única marca, há 30 anos, especialista em consórcio. A Demicon. Sofisticação, conforto, elegância com qualidade são sinônimos de Goldline Imobiliário. Há mais de 27 anos trazendo todos esses requisitos na realização de sonhos. Tem Goldline em Londrina, na rodovia Mábio Gonçalves Palhano, 961, e em Maringá, na Avenida Presidente Juscelino Kubitschek, 1572. Memorial Med é saúde pra família. Memorial Med é saúde do cartão. Memorial Med é a solução para atendimento rápido em consultas, exames, internamentos e cirurgias, com excelência e preços acessíveis. Solicite seu cartão em memorialmed.com.br ou presencialmente na Avenida Cidade de Leiria, 412. Memorial Med está sempre de plantão. Um novo conceito em cirurgia vascular e tratamento de varizes no Paraná. A clínica Dr. Rodrigo Valle oferece métodos modernos, com muito conforto e qualidade, associado a muita tecnologia. Com design acolhedor e um conceito inovador, levando até você o que há de melhor na medicina moderna. Clínica Dr. Rodrigo Valle.
Karsten de Maringá está recheada de novidades e promoções. Precisamos de um bom sono para ser mais produtivos em nosso dia a dia. Na Karsten, você encontra produtos de qualidade e inovação. Jogos de cama de 150 a 270 fios, todos 100% algodão. Maciez e conforto garantido, adulto e infantil. Toalhas com a maior tecnologia e absorção do mercado. Você sabia que na primeira lavagem ela já seca? Agora você entendeu por que a Karsten entrega conforto com inteligência em seus produtos? Venha visitar no primeiro piso Maringá Parque. As definições de loja conceito foram atualizadas com sucesso. Podia ser uma loja, podia ser um autocenter especializado, podia ser um ponto de encontro. Mas é tudo isso ao mesmo tempo. Varejo Car, a experiência que faltava, não falta mais. Você já pensou em fazer uma mini lipo em consultório em menos de 2 horas com os resultados visíveis a partir de 15 dias? Essa é a Lipolaser e eu sou a doutora Cássia Nasser, dermatologista. Nós somos a GRP Construtora. Estamos há mais de 11 anos no mercado construindo sonhos. Faça-nos uma visita e construa seu sonho conosco. Avenida Itororó, 1346. Viajar é bom demais. Imagine ter uma personal travel. Viagem personalizada, grupos exclusivos, vistos consulares e seguro viagem. Chama personal. Andrea Marrano. Resolve travel e resolve vistos. De volta com o nosso programa Up, diretamente aqui da Karsten's Maringá, que fica aqui no shopping Maringá Park. Antes de vocês conferir o que rolou, como foi esse coquetel, esse happy hour da Karsten's, baseado nas origens alemãs, eu tenho um recadinho da clínica do Dr. Rodrigo Vale. Um novo conceito em cirurgia vascular e tratamento de varizes no Paraná. A clínica Dr. Rodrigo Vale oferece métodos modernos com muito conforto e qualidade, associado a muita tecnologia. Com design acolhedor e um conceito inovador, levando até você o que há de melhor na medicina moderna. Clínica Dr. Rodrigo Vale. Vamos conferir junto esse coquetel super bacana que aconteceu aqui na Karsten's Maringá. Meus amores, e agora? Tô aqui no coquetel da Karsten's. Essa primeira edição, né, Laís? Sim. Que é o Happy Hour da Karsten's. Isso mesmo. A gente quis trazer um pouquinho dessa experiência pros nossos clientes, pros nossos amigos. Trazer um pouquinho da nossa tradição, né? Nossa tradição alemã, nossa tradição de Pomerode. Comidinhas, né? Isso mesmo. A gente tem ali o quiche com a linguiça Blumenau, que é super típica. O nosso queijo de Pomerode. Claro que não podia faltar a cerveja, né? Que é o clássico lá de... O clássico de Alemanha, Blumenau. Isso, de Blumenau. E da Alemanha também. O mini hambúrguer também, com um queijo também de Pomerode, isso, né? Isso mesmo. Muito bacana. Essa é uma primeira edição. Isso. Que com certeza terá outras. E eu achei muito bacana, porque assim, estava comentando com a Laís nos bastidores, o Happy Hour da Karsten, ou seja, a primeira edição que ela vai estar, a Karsten vai estar proporcionando essa experiência para clientes, para amigos, para futuros clientes, para as pessoas virem estar conhecendo. Conhecer a loja. Conhecer essa loja incrível, fantástica, super aconchegante, com esses produtos maravilhosos. E ao mesmo tempo, além de você ter essa experiência da qualidade, da assinatura Karsten, você poder também ter um pouquinho dessa experiência gastronômica. Isso mesmo, para você poder se legal. Conectar um pouco mais com a nossa história, com a nossa marca, né? Sim, porque você tem a experiência de adquirir produtos de origem, que são os fundadores de origem alemã,
ao mesmo tempo, olha que bacana, você chegar aqui, ser super bem atendido pela equipe da Cárcer, ser super bem atendido com a Laís, que é a gerente aqui da Cárcer, e ao mesmo tempo, você ter todo esse capricho, esses cuidados, que, gente, vocês aí de casa estão vendo que a equipe preparou aqui, assim como tá o chocolate também, gente. Ah, o chocolate no Gale, que é o chocolate de Pomerode, a gente preparou tudo com muito carinho pra vocês. Ou seja, é uma mesa posta lindíssima da Cárcer, com a gastronomia toda inspirada e na origem de Pomerode, da origem alemã. Adorei essa ideia. Também adorei. Então, muito. Aliás, vamos antes de encerrar? Vamos brindar. Vamos brindar. Essa cerveja é lá de Pomerode, isso, né? Isso, essa cerveja é lá de Pomerode. Vamos lá, a gente vai encerrar nossa matéria com um brinde. Eu não conheço essa cerveja. E agora, a gente vai encerrar ficando por aqui com um brinde, degustando essa cerveja direto de Pomerode. Lembrando, se beber, não dirija. E se dirigir, não beba. Beba. Tchim, tchim. Tchau, saúde. Tchau. Saúde. Gente, vocês viram que bacana? O pessoal da Cárcer, eles quis reproduzir um pouquinho aqui para Maringá as origens da Cárcer, que é a origem alemã. Foi muito bacana, eu adorei. E agora eu tenho um recadinho para você. Vai construir ou reformar? Reforma já na Japurá. Para construir ou reformar acabamentos é na Japurá. Piso retificado 60x60, R$25,90. Porcelanato acetinado 73x73, R$49,90. Revestimento branco brilho 32x59, R$27,90. Bacia convencional em cepa, R$229,90. Porcelanato em cepa 90x90, polido R$99,90. Essas e muitas outras opções te aguardam na Japurá Acabamentos, na Colombo 4751. Meus amores, o programa Up está chegando ao fim, mas antes eu tenho um recadinho da Goldline, onde sofisticação e requinte andam lado a lado. Sofisticação, conforto, elegância com qualidade são sinônimos de Goldline Imobiliário. Há mais de 27 anos trazendo todos esses requisitos na realização de sonhos. Tem Goldline em Londrina, na rodovia Mábio Gonçalves Palhano, 961, e em Maringá, na Avenida Presidente Juscelino Kubitschek, 1572. Bom, meus amores, eu vou ficando por aqui, mas domingo que vem tem mais programa Up, esse programa que é feito com muito amor e carinho, especialmente para vocês aí de casa. Tenha uma ótima e abençoada semana, um dia maravilhoso e, como sempre, aquele meu beijo imenso. Tchau, tchau!